E aí, seus votos, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lado Norte, rapaziada. Pode redimir o seu Hilux. Lutar. Hilux! Ó, oh, para! Bota lá de novo. Para! Como que é que. Como que é que. Qual que é a camada que você quer, né? O cara Hilux. Hilux! Hilux, eles querem. Vai, viado! Tá bom! Os caras estão me zoando depois que eu escrevi certo, sozinho. Hilux! Mas é. É o seguinte, rapaziada, hoje, mano, eu tô querendo gravar um vídeo procurando uma caminhonete pro meu pai, tá ligado? E, velho, vim aqui com meus amigos aqui no quarto, dá porque... Dá uma touro. Não, touro não. É bom. Ah, não queria muito. Renegade. Mano, é o seguinte, rapaziada, eu vou explicar tudinho pra vocês a história, tá ligado? Eu peguei o Golf GTI que era meu e eu emprestei pro meu pai. Meu pai acostumou ficar com o carro muito, mas muito tempo. Eu não usava mais o Golf. Eu meio que tinha deixado o Golf GTI com meu pai. Até de então que eu comprei a Land Rover e eu dei o Golf GTI no negócio. Ou seja, o meu pai ficou sem carro, tá ligado? Então... hoje, mano, eu decidi que eu vou comprar uma caminhonete pro meu pai, que vai ser muito melhor que um carro comum, né? Um carro... mas meio que, tipo assim, tenta conversar com a sua mãe, tá ligado? Vi mais um... ai, ô pai, qual que é o carro que você quer? É caminhonete? De repente ele quer... carro. Não, ele sempre falou que... é porque você não sabe. Falou, é. Ah, é? Eu quando já... você, quando sabia. Você for procurar carro, eu quero que você, tá? Sim, não. Eu adoro, mano, caminhonete, essas coisas. Você é mancado, ô, Thiago. Meu pai, não, quando ele... eu, quando eu fui pegar o Golf GTI, eu fui com ele. Ele que tirou no nome dele, tá ligado? Ele queria comprar caminhonete. Quando eu fui comprar X1, eu juro por Deus que eu quase comprei a S10, mano. Sério? Acho bonita. Depois você pesquisa a S10, você vai gostar. Não, demorou. O que foi? Não, viado, você tinha que ter fumado essa parte, mano. Deixa eu ver. Viado. Ah, mano, antes de começar o vídeo, eu tava tentando começar o vídeo, então começou uma gritaria, uma faladeira. Aí eu peguei esse fone de ouvido e joguei lá no Gui. Só que o Renan tá na frente. O fio puxou e mostra. Mostra. Posso fazer um negócio? Eu vou colocar aí, né, vou mandar a gravação de tela, você coloca no vídeo. Demorou. Vou mandar pro James. Demorou, você coloca aí, Jamie. Então tá bom, ó. Tô te gravando, mano. O Léo é o cara que consegue... deixa eu deitar! Eu tô... fila da puta! Não, vai que... ai! Vocês viram aí, moleque? Mano, você é mancado. O bagulho parou bem na pinha, velho. Ó. Oh. Mano, eu juro, eu peguei esse fone aqui, eu joguei. Vai tomar no cu! Mano, eu joguei forte, velho. Eu não tava conseguindo. Vamos pro foco. Caminhonete nova do dono. Sem mancada. Eu vou ficar muito feliz em dar uma caminhonete pro meu pai. E hoje é a primeira procura, tá ligado? Eu quero, tipo, já gravar desde o do princípio. E, mano, a gente faz tudo junto, tá ligado? Até cocô. Teu coro é da hora. Mano, é o seguinte. Vai, vamos ver a Hilux primeiro? Vamos. Tá, entra aí, ó. Seguinte, rapaziada, entrei aqui no Mercado Livre e eu coloquei aqui Hilux, escrevi bem certinho, tá, o seu lazarento? Mano, primeiro aqui tem uma Hilux 2017. Ih, gente, olha pra você ver, gente. Ó, oh, parou. É bonita, mano. É bonita demais. Ela tá bem branca assim, que ela caiu no Tietê. Mas se eu tivesse dinheiro pra comprar uma caminhonete, eu não compraria uma Hilux. É, mano, essa é uma caminhonete muito cara. 150 mil? Eu chamei você, ainda mais o Renan, mano, que ele entende um pouco mais, porque eu não entendo muito de caminhonete. Pode ver que eu escrevi Hilux com I. Hilux. Hilux. Essa aqui é o quê? Ah, sei lá, sai isso aí, tá louco? 260 mil reais. É mesmo? Eu falei, nossa, o que tá aqui? Mas é o seguinte, vamos voltar aqui, ó. Na Hilux tem várias. Nossa, olha isso aí, tá toda. Essa aqui é de corrida? Não. Tá aqui muito caro, velho. 240 mil. Eu não sabia que era tão caro assim. Qual é o valor do carro que você tá pensando? Ah, sei lá, uns 100 mil. Você queria um carro um pouco mais forte que a aqui, ó, tipo assim, ó. Assim, ó, é da... 78, mas assim... 2007 não compensa. Ah, não, esse aqui... não, acho bonito. Tem que pegar uma nova, não. E tem que ser... ah, não, eu não queria um tão antigo assim, tá ligado? Tem que ser diesel, nego. Se não for diesel, não compensa, tá ligado? É verdade. Nossa, elas são bonitas, antigas, adoro, mano. Eu não gosto dessa daqui 2007. Ó, uma 2010. Já tá bom. Mas é um KM muito alto. Se eu fosse, eu pegava de 2014 pra cima. Ah, 2014? Não, mas é tudo, a diesel vai ser tudo KM assim. É? Ainda mais 2010, cara. Os caras andam muito, tá ligado?
Motor diesel. Meu Jetta, ele já tem 100 mil. Olha esse aqui, ó, 2014, 93 mil. É bom. Vê a Dodge Ram, também é boa, mano. Dodge Ram? Nossa, é. F-150. Sabe um carro que seria da hora também? Uma Amarok. Amarok, sabe por quê? Tem Amarok normal e Amarok V6. Então, eu já tinha pesquisado, já deixei um bagulho aberto, rapaziada. Deixa eu voltar. Essa aqui. Daí mesmo, ó. Mas olha o preço disso aí, papai. Nossa, 180. V6, essa, mas aqui é 2018, ó. Eu peguei das mais novas. Tá ligado? Essa aqui, rapaziada, é muito nova. Se liga, ó. 2018. Olha a interna aí, dela, mano. Golf. É igualzinho do seu Jetta. Mas não tem mais. Olha aqui, não é igual o Jetta. É idêntico. Não tem a mais antiga, 2016, 17. Mano, mas eu acho que ela tá com uma quilometragem boa, tá ligado? Essa daí, quanto que tá a quilometragem? Cadê? 85 mil lá, em cima do nome. É? Nossa. Essa aqui é uma S10. Olha a S10, mano. Ah, mas tá, não. Ah, não, essa aqui é a cabine simples. Ah, não, essa aqui é uma. Parece que foi lá pro sertão e voltou. Não, essa daí não. Nossa, Léo, a Amarok é linda. Então vamos ver a Amarok, velho. É que a V6 é gasolina, aí, né? Aí, ó, 2017. Sim. Eu queria uma diesel, mano. Eu acho que a V6 não pode nem usar todo esse motorzão, tá ligado? Ah, TDI, ó. Turbo diesel. Ah, não, mas é zero. Ó, tá vendo? 2019, 0 km. Veio 120 mil. Mano, é muito cara, velho. Parece Land Rover. Land Rover. Mano, sabe que meu pai não gostou muito da Land Rover? Ele gostou pra mim. Aí eu deixo o carro com meu pai e não dá usa. Dá medo de usar também, né, mano? Ele não usa Land Rover. Tipo, rapaziada, eu quero comprar um carro pro meu pai que seja utilitário pra ele. E porque seu pai tem a loja também, então ele tá fazendo corre. Então, meu pai, ele tem uma loja de assistência técnica. Meu pai vai usar a caminhonete. Olha isso aqui, 2018. Nossa, bonita, aí, ó, velho. Tá com estribo. Só que é mais ó, com estribo aqui, ó. Você é chique, hein? Nossa, será que você pediu um desconto e eles não falam 50 centavos? Ela não? Não, cara, que caminhonete! Mas eu acho bonita a cinza, mano. Uma Amarok cinza, nossa, eu acho. A branca também é linda, hein, velho? A branca, a cinza. Nossa, olha que bagulho louco, mano. Cabine dupla, rapaziada. Imagina rebaixar isso aí. Nossa, você pensou em rebaixar o carro do meu pai? Fica doido, hein? Não mexe com isso, velho. Dá trabalho, dá bonito, trabalho, velho. Ô, mano. Olha isso aqui, ó. 117, 2019. Nossa, mas ah, isso é peruona. É peruona. Ah, é perua. Você descarrega caixão. Rapaziada, eu. Olha essa aqui! Nossa, 2019. Não, nem mas sei. Essa cor aqui é muito bonita, ó. Essa cor aqui, ó. Rapaz do céu, velho. Como que tá com essa? Olha, 115! Pai, Golf de frente? Aí, ó. 115. Nossa, só dona preta, bonita. Olha, mano, essa aqui tá bonita, hein, mano, rapaziada. Olha aqui. 68 mil quilômetros, não é muito também, não? Ai, é um pouco. Precisa de um carrinho aí. É diesel, talvez, eu falei no começo, mas. O quê? Touro, escreve aí, touro. Touro. Achei que vai aparecer só a cara ali, Thiago. Touro. Touro. É touro. Eu não sei. Gente, não foge da escola, não vira youtuber. Não sei escrever. Touro 2017. 2017? É um carro pequeno. Médio. Médio. Nossa, legal, mano. Olha aí que top, velho. Tem carroceria, tem tudo e é camareta, mano. Vamos fazer piscina nele também. Ah, mas olha a interna, mano. Esses carros médios não tem nem caçamba nem cabine, né? Daí ela fica meio que intermediária. É, Thiago. Tipo assim, rapaziada, eu quero um bagulho da hora, um anzão. Vai, então, dois de rato. Tipo, daí, ó, esse florzinho de cima aí, ó. Esse aqui? De cima. Não, volta. Volta. Aonde? Fiatinho do Cato ali, ó. Esse aqui? É? Vai, tá cajando. Esse aqui, né? Aqueles cachorrinhos que lá, pesquisei, Dodge Ram. Dodge Ram? Dodge Ram, é top. Um F-150 é boa também. Ou isso que ele tá aqui, ó. Como? Dodge? Dodge? Aê, achei! Nossa, viado, você é nervosa. Dodge. Muito caro, viado. É o preço daquelas que você tava vendo. Lógico que não, viado. Isso aqui é 2000. Não, mas Dodge. Essa aqui é 2006, é 2009. Isso aí carrega até trator. Dodge. Ah, não, mas Dodge. Não, para de... É por... Eu vou jogar no C de novo? Vai cachar, vai ter. Tem Dodge Ram, Hilux. Rapaziada, eles ficam zoando meu analfabetismo. A Malok. Mate do bicho. Ó, ele tá atacando as coisas em nós. A Mate do bicho também tem, a Mate do bicho. Tem a Lalok. Para, mano, é sério. Mate do bicho. Ó, viado, imagina um trabuco desse, mas meu pai, mano, ó. Seu pai não vai dirigir esse negócio. Ele não vai nem dirigir esse negócio. Também aquela lá que ela tava usando. Ó, nada a ver essa interna. É, não, não gostei também. Também não, não. Tá ligado? Qualquer, Renan, qualquer. Tem aquela da Volkswagen, é Saibeiro. A Mitsubishi. Não, olha essa branca que tá dizendo. É 200. Ah, não, essa aqui você não é. É 200. Não é igual com o Greg que tem lá na gringa? É. É. Nossa.
Olha que viado. Nossa, moleque. Mano, nervoso, na moral. Tem que ter carteira F. B. Essa aí é carteira B, diferente. É, tipo caminhão. Olha essa vermelha batida. Nossa, me arruma ela, Léo, faz uma série. Essa aqui? Vai, comprei seu carro novo, pai. Só um não osso. Tá tão novo assim, velho. Comprei seu carro novo. Olha o Arberg. É rosa? Olha o Berg. Mano, na moral, já pensou fazer isso aqui, velho? Mas, rapaz, 90 mil carro batido desse? O que eu mais curti foi a Amaral. Vai aí na loja, dá uma olhada. Esse cara aqui da esquina... Ó, vamos ver aqui, pera aí. Vamos ver se tem Londrina a ser mancado? Pera aí. OLX, Amarok, vamos ver. Ele escreve... Aqui, calma aí, pera, Paraná. Paraná. Londrina. Nossa, é bom mesmo, hein, Thiago? Vai. Pronto, agora pra fazer a pesquisa. Amarok. Só pronto. Alalok? Amarol. Ah, foi o dedo que apertei errado, cara. Sai daí, cachorro. Amarok. Amorok não, é Amarok. Amarok. Cadê? Sou analfabeto, não tô sabendo. Amarok. Aê. Aê. Aê, ó. Aí, apareceu. Londrina. V6. V28K. Olha, tem várias aqui, mano. Cornelio, cara, que grito que você deu aqui no meu ponto. Cornelio é pertinho, onde eu comprei meu Jetta, mano. É mesmo, é pertinho. Ó, aqui. Mano, na moral, velho. Tem uma ali, tem uma aqui. Ô, essa aqui, deixa eu ver. Roda preta, 108. Mas eu... Que ano que é? 2015. Ano bom. Deixa eu ver aqui. Ó... Histórico de furto. Não tem. Eu falei, ué? Você tem que comprar o relatório desse. Cara. Ah, entendi. Eu não sei. Ainda bem que eu trouxe vocês, porque senão ia ficar demorando aqui um monte. Ô, Gui, eu vou jogar esse mouse na sua cabeça, viado. Não, essa bolinha, cara. É essa mesmo. Deixa eu ver. Mais subir. Aqui, ó, o Getúlio aqui, ó. O boneco que gosta aqui, ó. É mesmo. Olha o Getúlio ali. Olha o Getúlio tá vendendo uma aqui. Fala, já aqui, vendeu, olha o boneco de sorveteiro que eu ainda tenho aqui, ó. Nossa, olha o Getúlio, você tá aqui em Londrina? Eu tô na água umas 15 vezes já. Mano, na moral. É, Léo, não sei o que você vai fazer, mano. Ô, eu tô gostando da Amarok. Eu quero ver uma aqui perto pra mim poder achar. Ó, tipo uma 2012 dessa. A internet é bom pra poder ter um norte assim, mas norte. É bom ir na loja, né, mano? É, mano. Sim, mano. Vai, nossa, ele tá com a roda. Você viu a roda? Olha dela, aqui, mano, que bonita essa aqui. Você viu a roda que aconteceu? O quê? Bem redondinha. Pneu grosso. Com ar dentro. Ó, tipo, olha a Amarok, mano. Mas é igual do jeito do Guiz, ó, então, ó, o volante é top, ela é automática, ela tem multimídia. Top. Ela que ano que é? 2015? Parece um Gol grande, essa é 14. Né? Aí, ó, 2014 aqui, tá ligado? Mais ou menos essa que você quer, né? 94 mil, mano? Sim. É. Nossa, tá bom, hein, mano? Aí, igualzinho o Golf, né, mano? Igualzinho. Nossa, top. Porque aí meu pai vai ter o conforto de um carro automático, com carroceria e espaço atrás, mano, vai ter tá ligado? Vai pegar as tranqueiras dele. É, mano, meu pai. É, tá bom. É, isso aí, bebê. Você tem que ver esses bagulho de carro novo aí. Ainda mais quando é pra mãe e pai. É o... Não, é um bagulho, tipo... Não dá pra mim saber qual que é o gosto do seu pai. Não, tô ligado. Vamos colocar aqui... Maroc. Vamos colocar aqui 2012. Só pra ter uma base. 2070 aí, ó. Pega 2015 pra cima. 2015 pra cima? É. Acho que é melhor você ir lá na loja, né? Mano... Eu vou ficar olhando aqui, rapaziada. Se eu achar uma de Londrina aqui e começar a conversar, eu já quero trazer esse vídeo mais completo. Que ao próximo vídeo eu já vou querer ir numa loja, tá ligado? Então eu vou ficar olhando aqui. E só eu olhando aqui, eu demoro. Aí pra não ficar grande, na hora que eu achar uma da hora aqui... Segundo em alta. Tá segundo em alta no vídeo? É? Da hora? Caralho. Mano, na hora que eu... Então, vamos fazer o seguinte, na hora que eu achar aqui, eu volto e vou mostrar a caminhonete pra vocês, demorou? Rapaziada, é o seguinte, eu entrei aqui na Web Motors e eu vou colocar aqui a Amarok. Amarok. E aí eu coloco a cidade, que ali no LX, mano, eu não tô achando... Pesquisa? Mano, não é possível que eu sou um cara... Só clica aqui, você já deve ter pesquisado anteriormente, você já tá procurando, tava? Aham. Uhum. Aqui, ó. Aí, ó, Londrina, já parece Londrina. Aqui, ó. Essa aqui daqui. Mas é bonita, hein, mano? Bonita, hein? Rosa. Aqui de Londrina, viado. Nossa, 71 mil. Mais barato ainda. Como que é o nome da loja? Deixa eu ver. T7. Aí, ó. É aqui de Londrina, viado. Aqui perto. Pertinho. Olha que interna, mano. É, não tem multimídia isso aqui, né? É, mas é porque é 2012. Mas eu quero ver esse carro, hein, mano. Ó, 70 mil. A diesel. A diesel. A manual. Ah, é manual. Ah, mas é bom dar uma olhada, né? É, porque aqui do lado, velho. É. Vamos lá comigo, Renan. Eu falo, tipo, que negócio de comprar carro, não adianta você comprar o primeiro carro que você vê, você tem que ver. Mas comprar o primeiro carro. E outra? Ô, sabe o que a gente podia fazer? O quê? Tipo, você vai comigo, Thiago? Ah, eu acho que vou ajudar o...
Tá, então não, mas eu vou, eu vou. Você vai comigo, eu Renan? Vou ajudar um pouquinho. Então, vou fazer o seguinte. Eu não vi muito carro, eu vi alguns aqui. Eu vou ver até outros, mas esse aqui eu até gostei. Eu vou deixar até aberto aqui. Porque, mano, ele é o valor que tá mais em conta. 70 mil, o outro tá 80, essa preta aqui, ó. Tá mais perto pra você tá 80. É. Mano, 10 mil mais quase. Eu vou fazer o seguinte, eu vou na loja do T7, então. Vou de muleta, mano. Vamos ver se ele vai atender nós bem? Acho que vai sim, né, mano? Sei lá. É, vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou nessa loja aqui, eu vou procurar essa Amarok aqui. Eu vou dar uma olhada nela, a gente vai dar uma volta. E vamos ver, mano, se vai dar certo. Eu tô em busca do carro do meu pai, tá ligado? É, eu vou encontrar, eu acho que até essa semana. Mano, eu quero comprar, eu vou comprar. Eu não tô fazendo vídeo procurando. E você sabe quando eu procuro até achar e eu compro. E o bagulho vai ser louco, tá ligado? Eu acho que meu pai merece muito. Até porque eu tirei o carro que ele usava pra trabalhar. E agora ele tá usando o carro da minha mãe. E minha mãe tá sem carro. Ou seja, eu fiz uma discórdia na família. Que meu amigo, só eu tô ouvindo. É, e eu acho que se eu comprar um carro com meu pai, vai acabar com tudo isso. É, mas não poder usar pra trabalhar, pra sair, se divertir, pra tudo, né? Pra meu, então eu vou acabar com tudo essa caminhonete também. Eu vou usar ela. É, aí, seu pai. Não, vou dar pro meu pai, mas aí eu falo, pai, deixa eu levar os meninos nos caçadores de lenda com ela, já pensou? É, não. De Amarok, levar os moleques dos caçadores de lenda, vai ser nervoso. Então, tipo, só pra isso, né? Rapaziada! É isso que meu coração quer. Eu tava juntando já um dinheirinho já pra poder presentear meu pai com um carro novo. E eu tô querendo muito comprar uma Amarok. Inclusive até essa aqui, véi. Tipo, essa aqui realmente que eu tô vendo é a que eu achei que o preço mais em conta. Eu não sei se o ano é bom pra comprar, já deixa nos comentários aí também. Se igual o Thiago falou que 2017 pra cima é um ano melhor, então, mano, eu vou conversar lá com o vendedor e eu acho que ele vai saber me explicar mais. Vai. É, ele é vendedor, né? Vai saber. Às vezes tem outra também, tipo, às vezes não tem só essa, tem mais. Isso. Porque isso a é loja só um anúncio, né? Sim, sim. Mano, é o seguinte, esse é minha meta, essa é minha meta aí pra esses dias, tá ligado? Comprar um carro novo pro meu pai, tomara que ele fique muito feliz. Eu vou deixando esse vídeo por aqui, agora eu vou me trocar e vamos lá, Renan. Partiu. Partiu então, mano. A busca dessa Amarok. Demorou. Então é isso, valeu. Falou. Fui.